Olá, gente! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, a mais um vlog aqui no nosso canal, né? Iniciando esse vlog, gente, hoje aqui, ó, mostrando o nosso almoço que já está todo prontinho, né? A carne já está toda assadinha ali na chapa, já tá tudo pronto, a salada, o arroz, o feijão, nosso franguinho assado. Hoje fizemos uma verdura ali, ó, cozida, gente, batatinha com carne moída, é uma delícia, né? Ali tá nosso macarrãozinho também, fresquinho, né? Todo soltinho, o arroz. É duas panelas de arroz dessa que a gente faz, né, gente? Todo dia, duas panelas dessa de feijão. E já está prontinho ali, finalizado, né? Agora é só fazer as marmitex ali pra gente vender, né? Já está tudo prontinho o nosso almoço. Almocinho caseiro, almocinho completo, né, gente? Esse almoço tem um sabor delicioso. Lembra o gostinho da nossa comidinha caseira, comidinha feita em casa, né? É totalmente feita com um tempero caseiro, né, gente? Então, nossa, é muito saborosa essa comida. E agora eu já estou lá no meu lar para começar a nossa rotina, né? E eu vou deixar aqui uns takezinhos aqui para vocês, né? Agora nós já estamos lá em casa. Hoje vai ser dia da gente ir pro mercado, fazer compras também, né? E eu vou vlogando aqui para vocês, gente. Gente, ó, estou saindo agora pra gente ir lá no mercado Atacadão, né? Fazer as compras, porque a nossa despensa, gente, de compra, ó, pra trabalhar, já está quase vazia, gente, tá vendo? Tem só um fardo, dois fardos de arroz aqui, um fardo de feijão, macarrão também, tem pouco, ó. Aí aqui fica cheinho, né, gente, de mercadoria, ó, vocês estão vendo? Já tá vazio, ó. Então hoje a gente tá indo lá no mercado, né, fazer compras, hoje é dia de Atacadão. E olha, gente, o André já colocou o botijão aqui pra fora. Eu vou mostrar pra vocês lá na cozinha como é que ficou. Ó, ele furou um buraco na parede, ó. Aí passou aqui pra fora o botijão de gás. Nossa, mas vai ficar bom demais, gente. Aí eu vou lá dentro agora na cozinha mostrar pra vocês, ó. E aqui na lavanderia, gente, ó, tá tudo limpinho aqui. Só aqui no bacião, né, que tá cheio de louça, ó. Eu tô saindo, gente, pra ir pro mercado. Não deu tempo de eu lavar as louças. Vou deixar essas louças pra lavar quando eu chegar. Nem o coador lavei, gente. Correria total. Já saí lá da frente, já vim direto pra cá. Deu uma organizada na casa e já vamos sair. Essas louças aqui tá limpa, depois é só pra guardar. Esse pratinho aqui tá sujo, as crianças jogou ali. E olha, gente, aqui dentro de casa, ó. Tá tudo limpinho, ó. Tudo organizadinho, ó. Aí as crianças também já tá tudo banhadinho, já banhou, já trocou de roupa. Tá prontinho aqui pra nós ir pro mercado. Ó, gente, a cozinha aqui tá limpinha, ó. Segue tudo limpinho, tudo organizadinho. O André acabou de fazer a instalação ali atrás, gente, ó. E aí já instalou aqui a lava-louça, gente, ó, tá vendo? Aí falta esses rodapé aqui pra depois a gente dar acabamento, né? Mas por enquanto tá assim, né, gente? Ó, ele já fez o encanamento ali, ó, e a instalação da lava-louça, que não estava funcionando ainda, né, gente? E o fogão, né? O fogão também eu tava acendendo no isqueiro ainda, aí ele já fez a instalação do fogão. O fogão agora já vai funcionar, gente? Nossa, sem precisar tá usando fósforo, isqueiro, né? E olha a baguncinha que ficou nessa pia aqui, gente, ó. Ficou todo sujo aqui, ó, das ferramentas, do fio que ele tava usando, né? E quando eu chegar, gente, eu vou limpar isso aqui, ó. Tá tudo sujo. O piso ali também ficou uma sujeirinha ali, caiu ali no chão, ó. E o fogão também aqui em cima, gente, ó. Caiu umas poeirinhas aqui, uma sujeira ali, enquanto ele tava fazendo as instalações. Mas tudo bem, né, gente? Isso aí é o de menos. Quando eu chegar, a gente organiza isso aí tudinho. Importante que agora a lava-louça tá funcionando. O botijão já foi lá pra fora, gente, ó. Ele furou um buraco, deixa eu ver aqui se eu consigo mostrar pra vocês, vamos ver, ali, gente, ó, tá vendo? Ele furou um buraco aqui, aí passou lá pra fora o botijão, tá do lado de lá, que já dá na lavanderia, né? E aqui, ó, ele colocou uma tomada, gente, e já fez a instalação aqui da lava-louça e do fogão, né? E ficou maravilhoso, gente, quando eu chegar eu vou organizar isso aqui tudo, né? Vou deixar a louça lá pra guardar também, que as louças tá limpinha, quando eu chegar eu guardo aquelas louças. E a casa aqui segue organizadinha, gente, ó, né? Tá meio organizado, não tá... Fala oi pra galerinha do canal, André Luiz. Oi, galerinha do canal, tudo bem? Aí, ó. O que que você falou? A geladeira também não tá... Ah, gente, lembra que ficava aqueles fios aqui, ó? Lembra que ficava uma extensão aqui, um fio aqui no chão que ficava ligada à geladeira lá? É porque não tava pronta a instalação, agora já ficou tudo prontinho, gente. Ficou ligada lá, André, na mesma tomada lá, que tá o fogão e a lava-louça? Aí a luzinha. Ah, olha lá, gente, já fez a instalação dela, tá tudo ali, ó. Aí ficou tudo certinho lá, ó, instalação, fogão, botijão pro lado de fora, graças a Deus, desde quando nós chegou, nós queria fazer isso.
Máquina de lavar louça, em nome de Jesus, glória a Deus, tá funcionando, meu Deus do céu. Olha, gente, pra vocês, eu tanto com a casa suja a louça, olha essa pia aqui, como é que tá de louça limpa, que eu lavei hoje cedo, antes de eu ir trabalhar e não deu tempo de eu guardar. E lá na lavanderia, ó, o bacião tá cheio de louça ainda, ó, né? E o André vai comer um lanchinho aqui, gente, ó, antes da gente sair pro mercado. Ele comprou uma pamonha e o Guilherme tá bebendo o quê, Guilherme? Danone, que delícia. O Guilherme tá bebendo Danone e o André vai comer uma pamonha, gente, ó. Ele é apaixonado de pamonha. Ele pediu pro cara da entrega, o cara veio entregar aqui, gente, aqui em casa. Vou cortar ela aqui pra vocês verem. Ó, pamonha de doce. É de doce, né, André Luiz? Só de doce que eu gosto. Não tem queijo no meio, não? Não sei. A primeira vez que eu experimentei desse. Primeira vez que ele pegou desse rapaz, gente. O rapaz entrega em casa. É, tem umas que vem um queijo no meio, né? Essas daqui eu não sei se vem, né? É a primeira vez que a gente comprou, mas ó, gente, é super grande a pamonha, ó. Olha o tamanho dessa pamonha. Olha. É caprichada, né? Pelo menos no tamanho é bom, né, gente? Não sei se é gostoso. Vamos ver aqui a boca do André Luiz comendo pra ver se é gostoso, né, André? Tá boa? Ih, mais ou menos? Ih, gente, é a primeira vez que ele comprou essa pamonha do rapaz, porque sempre a gente vai comer na pamonharia, né? Quando ele quer. Ele vai, quando a gente vai pro mercado, ele sempre passa na pamonharia pra comprar. Aí ele come mais as crianças, né? Eu não sou muito chegada em pamonha, não, mas eles amam a pamonha. E dessa vez ele pegou num rapaz que entrega, né? O rapaz entregou aqui, mas ele quer mais ou menos, gente. Não passou totalmente no teste, não. Ó, gente, aqui o balcão tá limpinho. Tudo organizadinho, né? Essa baguncinha, quando a gente chegar, a gente arruma. Aqui pra dentro de casa, gente, ó, o piso tá limpinho aqui também. Ó, a sala tô deixando mais organizadinha. Vitor tá aqui, vendo desenho no telefone. Tem que pegar o bonézinho lá, Vitor. Pega o boné do Guilherme ali, gente, ó. Ele vai com aquele bonézinho pro mercado. Pegar o boné dele, ali tá o relógio no chão. Mas tá tudo limpinho, gente. Em excesso a minha... As minhas poltronas ali que tá cheio de roupa, gente. Cheio de roupa pra mim guardar, né? Quando eu chegar. Guardar não, dobrar, né, gente? Tem que dobrar, passar e guardar. Então é isso aí, gente. Depois eu filmo mais pra vocês, né? Só atualizando vocês aqui agora. Estamos saindo agora pro mercado. Então, gente, como eu tava falando pra vocês, né? A gente tá saindo agora pro mercado. Aí eu já tomei banho, né, gente? Aí já organizei as coisas aqui em casa, né? Banhei os meninos, tá todo mundo prontinho. Tô só esperando o André comer a pamonha dele ali, ó. Mais o Guilherme. Pra nós sair, gente. Eu quero ver se eu passo lá na moça pra tirar... Tem um salão, gente, lá perto, né, no Atacadão, pra tirar minha sobrancelha, que tá terrível, gente. Olha aqui como é que tá. Olha aqui. Olha aqui do outro lado também. Super crescida, gente, ó. Tá vendo? Aí eu quero ver se eu passo lá rapidinho, uns 10 minutinhos a gente tira, né? É, hoje, passar lá uns 10 minutos tira. O André perguntando, já tá preocupado, gente. Achando que vai demorar, né? É agora, a hora que a gente for, passa lá na... Da perto do Atacadão, na rua dos bancos lá. É passar lá, dar um jeito nessa sobrancelha, né, gente? O cabelo aqui, ó. Eu lavei ele ontem, escovei, gente. Ó, tá até bonito, né? Tá até bonitinho. Eu mesmo cortei as pontinhas dele, os quebradiços, mas eu tô precisando ir no salão também, gente, pra fazer uma macelagem no cabelo, né? Mas conforme vai entrando no orçamento da gente, a gente vai arrumando as coisas, né? Mas hoje eu quero tirar essa sobrancelha, gente. Olha, a sobrancelha tá gritando. Misericórdia. Então é isso aí, gente. Lá no mercado... O que puder lá eu mostro um pouquinho pra vocês, né? Vou pôr o chinelo aqui, o calçado, já vou sair. Ó, coloquei essa blusinha aqui, gente, ó. Tô com a camisetinha, uma calça aqui, ó. Né? E já estamos indo embora. Então é isso aí, gente. Vambora. Gente, vamos sair agora. O Guilherme já terminou de comer a pamonha, né, Guilherme? Mas o papai? Uhum. Tava gostosa? Não. Não tava gostosa? Gente, como criança é sincero. Misericórdia. Tô esperando aqui que ele vai falar que tava gostosa. Não tava gostosa a pamonha? Não, mas o que tava gostosa é o danoninho. Então tá bom. Olha aí, gente. Opinião de criança sincera. Criança não mente, né? Ó, já colocou o sapatinho ali, a meinha. Já tá prontinho, pôs o bonezinho. Então já vamos sair, né? E o Vitor tá ali, ó, colocando o sapato ainda, né, Vitor? Sim, tá. Não consigo. Vou pra me ajudar. Posso. Vem cá que a mamãe vai te ajudar. Vou colocar aqui nele, gente, o sapato aqui. Nós já vamos sair, mas também tá tudo arrumadinho, ó, tudo limpinho, né? Só colocar o sapatinho ali, nós já vamos. Gente, agora sim, partimos do mercado. Já estamos todo mundo aqui dentro do carro. E eu falo que a gente realmente vai pro mercado quando a gente já está tudo dentro do carro, né, gente?
Porque enquanto a gente tá lá em casa enrolando ainda, a gente nem conta, né? As crianças lá já colocaram o cinto, Guilherminho, Vitor, todo mundo ali de cinto, comportadinho. Mamãe também já tá de cinto aqui, ó. Já engatei meu cinto aqui, gente, ó. Tudo certinho, né? Manter a segurança, né, gente? Só Deus pra guardar a gente, livrar a gente de todo mal. Mas o que está na mão da gente, o que a gente pode fazer, né, gente? A gente faz, né? Andar com segurança, com cinto. Mamãe, papai, as crianças, né? É isso aí, gente. Vamos embora pro mercado, né? Fazer as nossas comprinhas da semana. E igual eu falei pra vocês, antes eu vou passar ali no salão pra tirar essa sobrancelha que tá gritando, né, gente? Misericórdia. Depois nós já vamos direto pro mercado, né? Depois eu mostro pra vocês as compras que a gente fizer lá no mercado. A hora que eu chegar em casa também eu mostro tudo organizando pra vocês. O que eu comprei pra casa, o que a gente comprou pro nosso trabalho, né? Então é isso aí, gente. Gente, ó, prontinho, já passei no salão ali, ó. Bom, acabei de vir do salão, gente, ó, o salão bem ali, ó. Aí eu acabei de passar lá no salão, já fiz a sobrancelha, gente, olha como é que já deu outra diferença, né? Aí eu fiz só a limpeza, né, porque eu já tenho a micro, né, gente? Eu já fiz a micropigmentação, já tem 1 ano e meio já, vai fazer quase 2 anos já, né? Então aí eu venho a cada 30 dias, né, eu venho aqui só pra fazer a limpeza mesmo, só pra limpar, tirar ali os pelinhos, né, dar uma modeladinha nela, ó. Já ficou bem bom, né, gente? Aí, ó, agora só manter, né? Daqui 30 dias nós voltamos aí de novo, né, gente? Então agora partiu o mercado, né? As crianças seguem ali, ó. Enquanto, gente, eu fui lá no salão, o Guilherme cochilou ali, ó. Tá ali sentadinho, tá com o cinto, né? Tá bem seguro, bem firminho. E tá ali cochilando. Mas a gente já tá chegando no mercado já. Thank you.
Gente do céu, olha como é que a caminhonete tá indo de compra. Lotada, gente. Olha, as caixas chegam a estar emborcadas ali, ó. O André tá ajeitando ali pra ver se cabe tudo, ó. E tem macarrão indo até lá em cima, ó. Lá em cima do teto lá, ó. Tem macarrão, fardo de macarrão lá. Hoje a gente fez mais compras do que os outros dias, gente. Os outros dias vai cheio, mas não é desse tanto aqui, não. Hoje tá mais cheio. O Guilherme tá ali brincando. O Vitor tá lá dentro do carro. E ainda tem mais aquela caixa ali pro André colocar lá, ó. Ele tá ajeitando aqui, gente. Olha, tem que ir ajeitando com muito cuidado, né? Porque senão a gente perde caixa no caminho. E aí ele amarra ali, ó. Tá vendo? Passa a cordinha aqui, ó. Quando elas passam da altura da caminhonete, né? Pra não cair, né, gente? Pra não correr o risco de cair. Porque senão, misericórdia. Então é isso aí, ó. Agora vamos embora, gente, ó. Agora já tá de noite, ó, pra vocês verem. De noite, gente. Misericórdia. Aí até nós chegar lá, descarregar esse carro pra descansar, pra dormir, pra estar em pé amanhã, 5 horas da manhã, vocês imaginam. Mas então é isso aí, gente. Essas foram as nossas compras de hoje. Chegando lá em casa, depois eu mostro pra vocês a organização dessas compras aqui, né? Quando eu organizar tudo nos armários, eu mostro pra vocês. Gente, ó, acabamos de chegar em casa agora, né? Aí eu já coloquei as comprinhas aqui de casa, ó, tudo em cima da mesa aqui, gente. Está de noite, ó. Agora é 19h29, olha lá, tá vendo? 19h30 da noite, gente, chegamos em casa, né? Aí eu vou mostrar pra vocês, eu tô um pouquinho escuro, gente, mas dá pra vocês ver direitinho, né? Não vou mostrar amanhã, gente, porque amanhã cedo eu tenho que levantar, né? Já tenho que preparar o café da manhã aqui, já tenho que ir lá pra frente, então não dá tempo, gente, não dá tempo mesmo. Senão eu mostrava amanhã pra vocês, né? Então a imagem não está muito boa, porque tá meio escuro, né, gente? Tá de noite, então a claridade não fica perfeitamente. Mas dá pra mim mostrar pra vocês aqui direitinho, né? Ó, peguei essas bolachinhas aqui, ó. Da wafer, né? Pra gente comer, né? Pra lanchar, ó. Peguei uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove bolachinhas dessas aqui, ó. Pras crianças. E pra nós também, né, gente? De vez em quando dá vontade de comer uma bolachinha, uma coisinha diferente. Sem ser comida, né? Então, ó, peguei aqui também hortelã. Esse sachêzinho aqui, gente, ó. De chá de hortelã. Vem 10 sachêzinhos, ó. 10 saquinhos, né, dentro dele. Peguei só uma caixinha, né, porque toda semana a gente tá no mercado. Aí eu sempre pego o que a gente vai utilizar, né. Peguei aqui pra casa também uma dessa daqui, ó. Bucha, né. Bucha de limpeza, ó, eu uso bastante, gente, essas buchas aqui em casa, gasta muito, que eu uso aqui pra lavar, uma fica aqui na pia da cozinha aqui dentro de casa, outra fica lá na pia da lavanderia lá fora, né, às vezes eu lavo loucinha lá também, aí eu uso no banheiro e uso muito, gente, pra limpar aqui o sofá aqui de casa, o sofá, as poltronas, o sofá é bem grande, né, então usa bastante. Também peguei, gente, ó, essa margarina aqui, ó, eu dei uma pausinha ali pra ver as crianças, gente, lá na sala, já voltei aqui de novo, peguei. É uma margarina dessa daqui, ó, com sal, né, dessa da Cremosi, e uma margarina dessa a gente usa, dura bastante aqui pra gente, né, que a gente usa pouco, né, então dura muito. Peguei um pacotinho de batata palha, dessa marca aqui, ó, batata crack, peguei um pacotinho dela, 500 gramas, gente, ó, aí dura muito aqui em casa também. Peguei também um pacotinho de café, café quitada, o André pegou também hoje lá no mercado esse aqui pra ele, ó. Né, prestou barba. Pegamos um sabonete. Pegamos um salgadinho desse daqui, gente, ó. É de cebola, ó. É uma delícia, gente. Esse aqui é muito gostoso, muito saborosinho. Peguei dois, né. Aí um tá lá no carro, que as crianças tinham abrido lá no mercado pra comer. Tá dentro do carro, eu tenho que pegar lá. Tá aberto, né, eu tenho que pegar pra colocar nos potes de vidro. Aí esse aqui tá fechadinho. Peguei um açúcar demerara. Peguei pipoca, né. Pipoca eu peguei duas, 4, 5, 6. 6 pipoca dessa daqui, ó, da Bebela. Gente, essa aqui é a melhor pipoca que tem de doce, ó. Eu já comprei de outras marcas, mas essa aqui é a melhor marca. Nossa, pelo menos eu, né, gente, no meu gosto, foi a que eu mais gostei, ó. Então, eu sempre pego dela. Eu pego de outra marca, né, quando eu pego lá no mercado, quando não tem dela. Aí eu pego outra marca, mas tendo dessa marca aqui, ó, eu pego só dela mesmo. É muito saborosa. Peguei também pão, gente, esse pão aqui na chapa, gente, ele é delicioso, ó. Ele tava, o preço dele normalmente é 12 a 13 reais aqui no atacadão da minha cidade, ó. Mas hoje, gente, ele tava 10,90 lá, ó. Ele é, ó, pão artesano, ó, tá vendo? Ele, pão na chapa, ó. Ele é uma delícia, gente. E aí eu peguei dois dele, ó.
da marca Puma. Aí peguei esse aqui, peguei um outro aqui também. Também peguei, gente, ó, uma cartela de ovo, que a gente tá consumindo bastante ovo aqui, gente, para as crianças comer de manhã cedo, ó. Eu não gravei para vocês, mas a gente tá cozinhando bastante ovo para eles comer cedo, né? Porque é muito saudável, gente. Então já peguei uma cartela com 30 ovos, né? Para já a gente fazer aqui, não só para eles, mas para a gente também, que o ovo é muito saudável, né, gente? Peguei esse doce aqui, gente, ó. Gente, esse docinho aqui, ó, lembra a minha infância. Vendo esses docinhos aqui, ó. E é raro achar ele no atacadão aqui da minha cidade. É muito raro achar esse docinho lá. Gente, quando eu era criança, meu Deus, eu chorava, eu e meus irmãos, pra minha mãe comprar desses docinhos aqui pra gente, ó. E agora eu tô achando no atacadão, gente. Eu nunca achei, né? Faz muitos anos que eu não acho esse doce. Ele é doce de leite, ó. Tá vendo? O pacotinho, ó. Doce cremoso, com leite e soro de leite. Gente, ele é uma delícia, ó. Eu comprei um pacotinho. Saiu R$22, gente, o pacotinho, né? Deixa eu ver aqui quantidade. Ó, dá 1,5 kg, gente, ó. 1,2 kg. Então, eu peguei um pacotinho. E as crianças amaram também ele. Peguei também bisnaguinha, gente, ó. Pra gente tomar aqui de café da manhã, de café da tarde, lanchinho, né? Aí eu peguei 3, ó. Uma, duas ali, 3 com essa daqui. Peguei também desse Danone aqui, ó. Peguei 3 desse aqui. Quando eu pego de 3 desse aqui, gente, eu não pego o todinho pras crianças, né? Ou eu pego o todinho, aí quando eu pego aquela caixa de todinho, eu pego um só desse aqui, que é pra mim tomar as minhas vitaminas de manhã, né? E agora quando eu pego 3 assim, ó, aí eu não pego o todinho pras crianças. Então essa semana eu peguei 3, saiu muito mais barato do que a caixa de todinho, né? E eles tomam do mesmo jeito. Aí eu peguei 3. E ele é embalagem econômica, gente, ó. Ele é de 1,250 kg. Tamanho embalagem família. Então rende muito, né? Aí peguei também um Downy. E eu adoro esse Downy aqui, gente, ó. Adoro esse Downy aqui, ó. Esse, eu gosto daquele roxinho. E gosto desse aqui também, gente, ó. Desse rosinha. É os meus preferidos. Mas também eu uso muito o Comfort, gente. O Comfort concentrado, eu vou falar pra vocês. Tá a mesma coisa do Downy. Meu Deus, tá de excelente qualidade. Os dois estão igual, gente. Esqueci o nome agora, eu acabei de falar, gente. O Downy, né? E esqueci o nome da outra marca, gente. Me deu um branco aqui agora. Mas eu acabei de falar pra vocês aqui agora, né? E aquele outro, gente, eles são excelentes, são os melhores amaciantes concentrados. Pelo menos que eu acho, né, gente? Que eu já experimentei. Ó, peguei também um pão de mel com essas bolachinhas aqui, ó. Uma delícia essas bolachinhas açucaradas, gente. Aí peguei um pacotinho só, né? Aí peguei manga, ó. Manga aqui em casa eu e as crianças que gostam mais, né? O André não é muito chegado em manga, não. Aí eu peguei manga, deixa eu mostrar aqui pra vocês o preço. Ó, gente, deu uma, duas, três, quatro. Quatro mangas. Não, quatro mangas. Só que ela tá super grande, ó. E deu R$6,66, ó. O quilo dela tava R$3,59, né? R$0,59. Aí deu 6 e pouquinho. Peguei banana, gente, ó. A banana tava, deu R$17, ó. Esse pacotinho aqui. Deu, o quilo tava R$4,99, ó. E deu 3 kg e 552 gramas, ó. Tá vendo? Então, peguei banana. Ah, aqui tem mais um pãozinho na chapa, gente. Eu achei que eu tinha pegado 2. Não, foi 3, ó. Tem mais um aqui, eu deixei separadinho aqui. Aí, peguei também uma luva, gente, ó. Pra gente fazer limpeza, né? Limpeza nas coisas aqui em casa. Ó, peguei tamanho P. Ó, uma luva dessa. E essa luva aqui é excelente, gente. Dessa marca aqui, ó. Eu sempre pego dela quando eu preciso, né? Aí, peguei aqui produtinho de limpeza, gente, ó, peguei um desse aqui, ó, que o outro meu que tava aqui em casa, semana passada eu comprei um desse aqui pra casa, ó. Só que aí eu pus lá pra frente pro nosso trabalho, né, pra limpar as mesas lá da frente, é lá onde a gente faz o almoço, né, a cerâmica lá em cima, aí eu coloquei pra lá, aí eu comprei esse aqui pra casa, ó. Aí o André pegou esse óleo aqui, gente, ó, óleo 100% canola. Diz que tem ômega 3, gente, ômega 3, ômega 9, aí vamos substituir o óleo por esse óleo aqui, ó, o óleo comum, né, por esse outro ali. Aí pegamos limpa-alumínio também, ó, peguei 2 limpa-alumínio, gente, essa semana. Um aqui pra casa, pra mim, e o outro é lá pra lavar as panelas lá do nosso almoço, né. E esse aqui é excelente, gente, ó, ele dá brilho nas panelas direitinho, ó.
Não tá focando muito bem, gente, ó. Aqui, agora sim, ó. Aí eu peguei dois e dá um brilho nas panelas, gente, nas vasilhas de alumínio. As vasilhas que a gente faz almoço lá na frente, é tudo lavado com esse aqui, ó. Né? A gente usa pra tirar ali toda a sujeira, né, da louça, das panelas. Então fica limpíssimo. Então, gente, essas aqui foram as comprinhas, ó, da semana aqui pra casa, ó. E amanhã, gente, quando a gente descarregar o carro lá, guardar a compra grande, aquelas que eu mostrei pra vocês no mercado, aí eu mostro ali na dispensa tudinho pra vocês como é que ficou. Eu só não vou gravar, gente, porque lá fora, ó, tá vendo? É bem escuro lá, ó, tá vendo? Então é difícil pra mim gravar lá fora agora. E ali na lavanderia ainda não tem luz, ó. O André falta instalar uma lâmpada lá, ó. Por isso que eu não vou gravar colocando as coisas lá. Mas quando tiver lâmpada lá, gente, iluminação, eu vou gravar pra vocês organizando as compras lá. Vou gravar tudo. Gente do céu, olha que moto barulhenta acabou de passar. Misericórdia. Então é isso aí, gente, ó. Amanhã eu mostro mais pra vocês as outras compras. Olá, gente, um bom dia pra vocês. Um novo dia por aqui, né? Ontem, como vocês viram, a gente foi pro supermercado, né? Voltamos à noite, gente. Chegamos de noite, mas aí eu consegui mostrar, mesmo que a claridade não estando excelente, né, gente? Mas eu consegui mesmo assim mostrar pra vocês lá as comprinhas que eu fiz aqui pra nossa casa, pro nosso lar, separado, né? As compras grandes de trabalho, eu mostrei pra vocês lá no supermercado. Lá fora mesmo, aí mostrei carregando a caminhonete, né? Tudo direitinho, com detalhes pra vocês. E não deu, gente, de eu mostrar pra vocês organizando aquelas compras grandes, caixas de frango, refrigerantes, fardos de arroz, de feijão, aquela comprona grande, grossa mesmo, né? Que é a compra que a gente tem que ir no mercado fazer toda semana. Então, por que não deu pra eu mostrar pra vocês, gente, a hora que o André tava descarregando? Porque eu gosto de mostrar tudo pra vocês, né, em detalhes. Porque lá fora, gente, não tem, na varanda ali, ainda não tem iluminação, né? Falta colocar a lâmpada lá. E o André, coitado, tá numa correria, gente, arrumando tanta coisa aqui que não deu tempo. Mas quando ele arrumar lá a iluminação da lavanderia, eu sempre vou mostrar guardando as compras lá, como que a gente organiza aquelas compras de fardo. Mas agora, gente, falta 15 para 6 da manhã. Então, o que eu vou fazer? Eu vou lá pra fora trabalhar, né? Aí, depois... Oi, Vitor. Acho que está minha blusa. Tá lá no guarda-roupa, o Vitor aqui chamando, gente. Tá lá no guarda-roupa. Sua blusa de frio. Mas como? A grande, vai lá pegar. E aqui tá meio friozinho, gente, eu tô com a jaquetinha aqui, ó. Como eu tava falando pra vocês, agora eu vou lá pra frente trabalhar, né? As minhas panelas já estão me esperando, eu já tenho que fazer o almoço, 6 e pouquinho da manhã, as panelas já estou arrumando as panelas no fogão. E quando eu voltar à tarde, gente, depois eu mostro pra vocês aqui como que ficou a organização das compras lá fora, ali na lavanderia, né? As compras no armário que eu organizei, né? Na geladeira, vou mostrar tudo pra vocês em detalhe, tá bom, gente? Então é isso aí, vim aqui falar um pouquinho com vocês aqui, como que está iniciando aqui o meu dia de hoje. Então se vocês gostam desse tipo de vídeo, deixa o like de vocês, se inscreva aqui no canal se ainda não for inscrito. Ative o sininho das notificações pra você receber esse tipo de vídeo assim, sempre quando eu postar aqui no YouTube. Então é isso aí, gente, rotando aqui. Então é isso aí, vambora trabalhar, depois eu falo com vocês mais um pouquinho. Gente, ó, agora de manhã cedo, a gente chegou do supermercado ontem, o André já deixou os frangos tudo aqui em cima, ó, dentro dessa cuba, gente, ó, essa aqui é uma cuba de inox, ó, bem grande, aí a gente coloca todos os frangos aqui pra descongelar, pra ele tirar dos pacotinhos aqui, ó, aí vai temperar pra vender no domingo, gente, então é assim que é a preparação do frango, ó. A gente chega do supermercado, já deixa tudo descongelando, e agora ele vai tirar dos pacotinhos, gente, ó, e olha o tamanho desse frango, gente. Esse aqui é os frangos para vender assado no domingo. Olha que frango gigante, gente. Olha o tamanho. E ele é dessa marca aqui, ó, Marombi, né? Aí ele é bem grande, gente, bem gigante, ó. Aí ele vai tirar aqui do saquinho, ó. Tira do saquinho, aí dá uma limpezinha nele. Aí ele tempera, gente, com alho, né? Tempera ali com alho, com sal. E coloca ali no freezer para vender no domingo, né? Então aqui tem a média de 80 frangos, gente. 70, 80 frangos, se eu não me engano. Tem aqui, né? Aí ali tem mais um pouco descongelando. Aqui, gente, ó, tem mais descongelando. A gente tem essas grades aqui, ó, que ele fez, ó, tá vendo? Ele soldou, fez essa grade aqui, ó, pra gente colocar frango pra descongelar, né? Aí tem aqueles frangos lá da Cuba que eu mostrei pra vocês. E aqui tem mais esses aqui, ó, tá vendo? Então dá média de 70 ou 80 frangos, se eu não me engano, que ele compra, né? Depende da época do mês. Então tem esses aqui pra levar pra lá, ó. E aqui, ó, tá as coxas e sobrecoxas, gente. A gente já deixa descongelando à noite também, ó. Tá vendo aquelas sobrecoxas que a gente compra lá no mercado, que eu mostro pra vocês?
que eu mostro lá assando ali, ó. A gente coloca pra descongelar à noite também, gente, ó. E já amanheceu toda descongelada, tá vendo? Aí agora cedo, ó, a gente vai cortar elas, tirar do saquinho, cortar, né, picar elas e colocar numa vasilha e temperar. Aí depois vai pra churrasqueira. E essas coxas sobre coxa é pra gente vender aqui nas marmitex, né, aqui no almocinho. E os frangos é pra vender no domingo, né? Então tá tudo aqui, gente, ó, a rotina do André hoje é isso aqui, ó. Enquanto eu vou lá pra frente fazer o almoço, ele vai cuidar desses frangos aqui, ó. Ele que vai fazer isso aqui tudinho, ó, né? Vai cuidar dos frangos inteiro pro domingo e vai temperar esses frangos aqui pra gente assar agora de manhã, pra gente vender no almoço ainda. Umas coxas bonitas, gente, ó. É dessa marca aqui, ó, Lar. Ó, cortes de frangos congelados, ó. Coxa e sobrecoxa. Então é isso aí, gente. Isso aqui vai ser a meta dele agora de manhã. Aqui tem duas caixas, ó. Duas caixas de coxa e sobrecoxa, ó. Duas caixas que a gente tira todo dia. E essa grade aqui é excelente, gente, ó. A gente coloca em cima, ó. Não cai, né, não suja. É tudo limpinho, ó. Então, fica aqui em cima, no alto, né? Gente, enquanto o André tá lá no fundo picando os frangos, né? Pra gente vender nos domingos e temperando, eu já estou aqui na frente, ó, com as panelas todas no fogo, ó. Como vocês veem, já coloquei os feijão pra cozinhar. Aí já coloquei as duas panelas de água aqui, ó, pra ferver, pra gente fazer o arroz, né? Aí falta só colocar o sal e o óleo aqui. Coloquei aqui também esses dois caldeirão aqui, gente, ó. Esses dois baldinhos aqui pra ferver água, pra fazer o macarrão. Então, gente, já estamos na luta, ó. É 6h40 agora da manhã. E olha como é que tá o movimento na rua, gente. Pessoal todinho correndo pra trabalhar, né? Tudo com pressa, né, gente? Ó, a rua tá muito movimentada agora aqui na parte da manhã. Todo mundo correndo atrás dos seus sonhos, dos seus objetivos, né, gente? Isso é muito bom, graças a Deus, né? E com a gente não é igual, né, gente? Ó, já estamos aqui com as nossas panelinhas no fogo. Vou começar a fazer o nosso almoço aqui agora, né? Já coloquei as panelas tudo aqui, ó. E agora, gente, antes eu vou tomar um cafezinho aqui, que eu já trouxe minha garrafinha de café aqui pra frente, né, gente? Porque eu passo a maior parte do meu tempo aqui. Aí vou tomar meu cafezinho aqui, gente, ó. Eu passo a maior parte do meu tempo, gente, aqui na frente, ó. Eu vou pra lá pra dentro de casa só uma hora da tarde, né? E aí eu vou beber nesse copinho aqui mesmo, que é o copinho que a gente compra. Daí a gente compra esses copinhos pros clientes tomar café. Porque tem cliente que vem, compra uma marmita, quer tomar um cafezinho. A gente sempre oferece um cafezinho pro cliente, né? Então é isso aí, gente. Vamos trabalhar, né? Correr atrás dos nossos sonhos. Mais um ano que está começando por aí, né, gente? Já estamos já no finalzinho do ano. Então vamos correr atrás, né? Dos nossos sonhos, dos nossos objetivos. Para que Deus possa nos abençoar, né, gente? Então é isso aí, tô muito animada com esse final de ano, muito animada com o novo ano que vai começar. Estamos aqui na luta, né, trabalhando para nós conseguir pagar as nossas contas, tratar da nossa família, dos nossos filhos, né? E é isso aí, gente, olha como é que a rua aqui tá movimentada, tá vendo? O pessoal tá tudo indo pro serviço agora, gente, é horário de pico aqui, né? Então a rua fica muito movimentada, ó. Então é isso aí, gente, vou tomar meu cafezinho aqui, ó, e já vou... Vou temperar aquelas águas ali, ó. Vou colocar o óleo dentro dos caldeirão lá. Eu coloco um pouco de óleo na água pra ferver, pra gente mexer o macarrão, né? Pro macarrão não grudar tudo. Então, colocar um pouquinho de óleo na água é excelente. O macarrão fica bem soltinho. Aí vou colocar o sal lá nas panelas de arroz, colocar o óleo lá, medida certinha. E vamos trabalhar, né, gente? Gente, eu vou mostrar as compras do mercado, né? Que a gente fez essa semana pra vocês, que não deu tempo de eu ter mostrado, né? No outro dia, então vou mostrar aqui hoje pra vocês como é que ficou tudo organizadinho. Olha, gente, nossa cozinha aqui, ó, olha como é que tá limpinha. Toda limpinha, já deu uma boa faxina aqui, já limpei tudo, joguei água, lavei, né, gente? Então tá tudo limpinho, ó, tudo organizadinho. Olha que benção, gente. Nossa, não tem coisa melhor do que ver a nossa casa limpinha, né? Então a cozinha aqui tá toda limpinha, tudo organizadinha, as mesas ali, cadeira, pia sem louça. Então, ó, balcãozinho aqui tudo limpinho, gente, ó. Lavei roupa hoje também, o varal lá tá cheio de roupa, ó. Tá secando lá, né, gente? Então, mais tarde eu tenho que dobrar roupa, tenho que passar roupa também. Então, vou mostrar pra vocês, gente, ó, como é que ficou a organização do armário aqui das compras, né? Aqui de dentro de casa, depois eu mostro as compras lá de fora. Ó, gente, ficou dessa forma, ó, tá vendo? Chegar aqui de longe que vocês veem melhor. Tá tudo organizadinho, gente, ó. Aqui ficou as pipocas, ó, pipoca doce, os pão, né, as bisnaguinha. Ali tá os pão de pão da chapa, né, aqueles pão maiores que eu gosto de comer. Eu sempre compro de vez em quando deles, é uma delícia, gente.
Aí aqui tá canjica, os amendoim que a gente comprou, duas massas de bolo, coco, aí ele tá as bolachinhas das crianças comer, né? Lá tem óleo, azeite, aqui tem biscoitinho, bolacha. Ó, gente, aqui do outro lado também ficou assim, ó, mais uns biscoitinhos, bolacha, açúcar. Lá atrás tem café. Aqui fica os pano de prato, né, gente? Meu, ó, tudo dobradinho, limpinho. Então, aqui dentro, gente, ó, ficou assim, ó, as comprinhas aqui de casa, né? Essas são só as coisinhas de casa mesmo. Ali eu coloquei as frutas ali na fruteira, né? Tem banana, manga, laranja ali. Então, tá tudo organizadinho. Então, aqui, gente, ó, ficou dessa forma. Agora eu vou mostrar pra vocês lá fora, ó, na lavanderia, como é que ficou as compras aqui que eu organizei, né, gente, ó. Lavanderia aqui, gente, ó, segue toda limpinha, ó, toda organizada. Como eu falei pra vocês, varal tá cheio de roupa. Lavei roupa hoje, gente, olha, tudo limpinho. E olha que dia lindo, gente, o sol tá lindo. Tá um dia tão fresquinho, não tá calor. Então, gente, ó, nossa lavanderia aqui tá toda limpinha, ó. Já dei uma boa organizada nela aqui hoje também. Ó, tudo limpinho. Tapetinho aqui no chão. Ó, gente, mesinha aqui tá limpa também. Então, gente, ó, ficou organizada assim, ó. Sempre fica dessa forma, né, gente? A diferença quando eu vou mostrar pra vocês aqui, que às vezes tem mais, outras vezes tem menos. Como a gente acabou de vir pro mercado, então aqui tem mais, né? Então aqui tá os fardos de arroz, tudo organizadinho. Fardos de feijão, fardos de macarrão. Então essas compras aqui, gente, é pra durar uma semana. Ó, tudo organizadinho. E fica sempre limpinho aqui, gente. Eu sempre mantenho tudo limpinho, tudo muito organizadinho, ó. E vindo pra cá, gente, ó, nesse armário de cá, ó. O André passou o botijão pra fora, gente, ó. Graças a Deus o botijão aqui já tá aqui fora agora. Aí aqui fica os extrato tomate, ó. A gente sempre compra bastante, gente, porque sempre tá em falta dele no supermercado. É por isso que a gente sempre compra mais. Aqui, ó, é a sacolinha de vender marmita, né? Copo de... Para os clientes beber refrigerante, quando a pessoa quer levar, copinho de café. Aqui ficou a caixa de sabão de líquido. Aqui tá os produtos da gente usar na maionese, ó. Que é essas frutas secas, né, gente, ó. A gente compra só para colocar nas maionese, ó. Tá vendo? E elas é uma delícia, gente, ó. Então a gente compra bastante porque tá sempre em falta no supermercado. Ali tem azeitona, aqui tem um pacotinho de uva passas, tem que comprar mais. A gente sempre compra, gente, bastante assim desses aqui, ó, porque sempre faltam. Essas uva passas sempre tá em falta no supermercado, então quando a gente acha, a gente já pega uns 10 pacotinhos, 8 pacotinhos para deixar aqui sobrando, né? Aqui tá o suco de caixinha, ó, o suco de caixinha a gente usa para vender também lá na frente. Coloca no freezer lá, né, pros clientes levar. Ali em cima ficou os fardinhos de óleo, gente, ó. Tudo organizadinho ali, os fardinhos de óleo. Esses óleos aqui é pra durar uma semana também. Então, gente, ó, ficou assim, ó, as nossas compras aqui de trabalho. E lavanderia aqui toda limpinha, tudo organizadinha, máquina ali tá sem roupa. Agora eu vou mostrar pra vocês, gente, o armário aqui, ó, dos produtos de limpeza, né? Como é que eu organizei aqui os produtos de limpeza que eu comprei no supermercado essa semana também. Esse armário meu tá velhinho, gente, ó. Faz tempo que eu tenho ele, ó. Já tá começando a descascar aqui, mas tá super conservado, gente. Só tem esse negocinho aqui, ó. Mas é o de menos, né? A gente nem importa com isso, não. O importante é tá tudo limpinho, né? Ó, gente, produtos de limpeza, eu organizei tudo dessa forma, ó. Esse armário aqui eu deixei ele específico aqui na lavanderia só pra guardar os produtos de limpeza, né? Então, ó, tá tudo organizadinho aqui, ó. Comprei o sabão em pó, gente, aquele pacote grande, ó. Comprei nessa compra, né? Aí eu já abri ele, eu já repus aqui o meu vidro e sobrou um pouco lá ainda, ó. Aí eu fechei ali o pacote, né? Virei de boca pra baixo, pra o buraco dele pra baixo, né, gente? E pra não derramar, tá bem fechadinho ali. Fiz a dobrinha ali na onde ele foi aberto. Aqui ficou amaciante, aqui o alvejante. Lá tá a cera, né? Passar na cerâmica, aqui uns produtos de lavar o carro. Aqui álcool. Aqui ficou os limpa-alumínio, ó, que a gente usa pra lavar as panelas, né? Pra lavar as louças, pra dar aquele brilho, né, gente? Nossa, é muito bom, limpa-alumínio não pode faltar. Aqui tá o sabão de líquido, que é aqui pra casa. Aqui tá o lustramóveis. Aqui é um produtinho, uma misturinha, gente, que eu faço, ó, com esse produto aqui, ó. Que é pra limpar as poltronas e o sofá, ó. Aí aqui vem dizendo que tem que misturar nos borrifador com um pouco de água. Eu já misturei, eu sempre deixo aqui prontinho, ó. A hora que eu vou limpar, fazer a faxina aqui em casa, que eu vou limpar o sofá, já tem a misturinha ali pronta. Aqui tá o secante, né, pra lavar louça, ó. Pra colocar na lava-louça. Inclusive, a lava-louça ainda não tá instalada, gente. Eu tenho que repor esse óleo secante lá, ó.
Tem que esperar o André instalar ela. Essa semana, se Deus quiser, fica pronto. Ó, aqui tá o sabão da lava-louça em pó. Aqui ficou... Tem um, é tipo um Cif, né? Esse aqui, ó, só que ele é da Bombril, né? Mas é a mesma coisa de um Cif, produtinho de limpeza. Aqui tá um produtinho que eu uso pra limpar a casa, pra dar o cheirinho. Ali tem um álcool, sabão de líquido, sabão de barra. Então, aqui ficou dessa forma. Ali embaixo tem que boa. Aqui tem essas esponjinhas aqui, ó, que a gente compra pra dar brilho nas panelas, gente, ó. Ela é excelente. Usando ela com limpa alumínio, dá um brilho maravilhoso nas panelas, gente. Fica muito bom. Aí lá tem um Bombril, que boa. Aqui tem uma bucha. Aqui saco de lixo, né, pra gente colocar nos balde grande, ó. Aí aqui pra casa e lá pra fora, né? Aí por isso que a gente compra esses bastante assim, ó, pra deixar aqui estocado, né? Aqui saco pequeno, ó, de lixo pequeno, pra gente colocar nos baldinhos pequenos aqui de casa. Então, gente, ó, ficou organizadinho assim, ó. Vendo? Tudo organizadinho, as nossas comprinhas do mercado. Deixa eu fechar aqui agora. Ó, gente, tudo limpinho, né? Ó, tudo organizadinho aqui na lavanderia. É isso aí, gente. Ó, gente, aqui, ó, fica os Guaraná, né? Ó, tudo organizadinho, os Guaraná que a gente comprou. Aí tá as Coca-Cola, água com gás, água sem gás. Aqui ficou os Guaraná, ó. Coca de latinha, ali tem mais água. Então, os Guaraná, gente, ó, tá tudo organizadinho aqui, ó. A gente já deixa ele aqui, ó, porque já fica bem perto ali da gente levar pra repor no freezer, que pra levar lá pra frente, né? Onde a gente vende as Marmitex pra trabalhar. Mas, ó, tá tudo organizadinho, gente, ó. Aí a gente deixa eles aqui, ó, que fica bem mais acessível. Daqui é só a gente pegar aqui os Guaraná e já colocar lá no freezer pra gelar, né? Então, tá tudo arrumadinho, gente, ó. A gente sempre deixa aqui organizadinho assim os Guaraná. E sempre compramos um pouquinho pra sobrar, né, gente? Porque às vezes falta no mercado, ó. Esses grandes aqui, ó, eles vêm 8, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E sai bem mais barato, né? Então, a gente sempre compra um pouquinho pra tá sobrando, porque atacadão, gente, sempre falta as coisas. Não tem jeito. Aqui na minha cidade, atacadão sempre falta as coisas, né? Aí, aqui, gente, ó, a gente deixa pra colocar, ó, tá vendo? Aqui tá todas as marmitex, ó. A gente deixa as marmitas pra gente aqui em cima, ó, pra gente vender, né? Ó, aqui estão, fica organizadas as marmitex. Ó, tudo certinho aqui, ó. E aqui embaixo a gente usa também pra colocar frango pra descongelar, né? É, frango, quando a gente vai, compra frango inteiro, coxa, sobrecoxa, a gente deixa aqui, ó, pra descongelar, né? E aqui em cima fica as marmitex, ó, pra gente vender, né? Então, é tudo organizadinho assim também, gente, ó. A gente sempre compra bastante também, pra não deixar faltar, né, gente? Tudo arrumadinho. Ali é um carregador de bateria, que tá ali, ó, no cantinho. Então, é isso aí, gente. Essas foram as compras da semana. Gente, ó, já tô com as panelinhas aqui no fogo, ó. E vou começar a fazer uma jantinha deliciosa, caseira aqui pra nós, gente. E vou vlogar pra vocês, tá? Hoje eu vou fazer uma carne de panela, gente, na pressão, com mandioca, né? Aí eu já coloquei a panela de pressão ali no fogo, né? Já coloquei o óleo lá dentro, gente, ó. Já coloquei uma quantidade de óleo aqui, ó. Pra gente já fritar o alho, né? Já está ali. Aqui nessa panelinha eu vou fazer o arroz. Aí já tá aqui também o óleo. Aqui também eu já pus um pouquinho de óleo aqui dentro dessa panela. Que eu vou temperar o feijão. E feijão, gente, olha que maravilha. Tô cozinhando feijãozinho ali da hora pra gente, gente, ó. Nossa, que benção. Vocês não sabem o tanto que eu fico tão feliz, gente, quando eu consigo cozinhar o feijãozinho assim, ó, da hora pra gente comer. Porque, tipo assim, ó, eu vou cozinhar ele agora. Eu cozinhei ali menos de meio pacote, né? Porque eu não gosto de ficar congelando o feijão por muito tempo. Aí eu vou fazer ele, gente, ainda vou guardar uns dois potinhos, praticamente, pela quantidade que eu coloquei ali, né? Eu vou ter que congelar uns dois potinhos. Aí depois, os próximos almoços, janta que eu fazer aqui pra casa, eu vou usar os que tiver congelado que eu vou guardar hoje, né? Mas eu não gosto, gente, eu prefiro assim, ó. Acabou de cozinhar, já tempera. Meu Deus, dá um sabor, gente, maravilhoso. Não tem nem como explicar, né? Aí, gente, ó, os mosquitos começam a voar aqui, né? Aí, gente, ó, vou fazer essa mandioquinha aqui hoje, ó. Olha que mandioca bonita, gente. Olha, comprei ela no atacadão ontem, ó. Aí, olha que linda, gente. Nossa, muito bonita essa mandioca, né? Não tem nem uma manchinha, ó, nadinha, ó. Tá muito bonita essa mandioca. Aí eu comprei ela no atacadão, né? Então tá aqui, eu vou fazer ela com a carne de panela. A carne de panela tá lá na geladeira, eu vou pegar pra vocês verem. Aí aqui tá o arrozinho, gente, ó, que eu vou fazer. Eu já deixei essa medidinha aqui, ó, que eu vou fazer pra gente aqui hoje, né? Aquela medida de quantidade de arroz.
Aqui tá um alho, gente. Ó, o tempero que eu uso, né? A gente massa esse alho aqui, eu guardo na geladeira, gente. Sempre quando eu preciso fazer uma comidinha aqui rápido, ó, não preciso massar alho. Já tem um alho amassado e esse alho já é amassado com sal, né? E aqui, ó, eu piquei uma cebola, gente, tá aqui dentro, ó. Tem uma cebola picada aqui pra gente colocar ali na nossa carne de panela com mandioca. Aqui, tá? Cebolinha verde, ó. Já separei esse potinho aqui de cebolinha verde, depois pra jogar, né? É, no finalzinho, na carne. Aqui tem uma pimentinha de cheiro, gente, ó, cortadinha. E aqui tem um sazão, gente, ó, sazão do Nordeste. Gente, esse sazão é uma delícia, ele dá um sabor muito gostoso na comida. Eu sempre gosto de colocar, quando eu tenho assim, ó, desse aqui, eu gosto de colocar no feijão um pouquinho na carne, né? Mas só um pouquinho mesmo pra não dar aquele gosto forte, né, gente? Então é isso aí, eu vou começar aqui, né, dar início aqui à nossa comida. A primeira coisa que eu vou fazer agora, gente, é desligar o fogo aqui, ó, desse feijão e já vamos tirar a pressão dele, que esse feijão acho que já tá cozido. Já tem uma meia hora que ele tá aqui no fogo. E como ele é pouquinho feijão, né, tem menos de meio pacotinho ali, então acredito que ele já deve estar cozido, né? Vamos tirar a pressão aqui, gente, ó. Já desliguei o fogo ali. Aí vou tirar a pressão, vamos olhar ele ali, abrir a panela, ver se já tá cozidinho, né? Se já tá pronto. Gente, graças a Deus já saiu a pressão aqui, ó. Então já vou abrir a panela aqui, ó. Tem só um pouquinho de pressão ali ainda, gente. Opa, caiu lá a tampa. Então já vamos olhar nosso feijãozinho aqui, gente. Vou colocar a tampa lá. Vamos ver. Olha que maravilha, gente. Que feijão que ficou mais cozidinho, tá vendo? Olha, gente, que benção. Nossa, isso aqui é vida pra mim, gente. Nossa, comer um feijãozinho assim, ó. Olha, gente, que feijãozinho mais bonito. Bem cozidinho, ó. Aí, gente, ó, o que que eu vou fazer agora? Eu vou ligar o fogo aqui, ó. Já vou, inclusive, acender aqui já o fogo com vocês. Pra mim já... Acendi lá de trás, gente. Pra mim já colocar o óleo aqui. Olha lá, já acendeu a panelinha. O óleo aqui pra esquentar, né? Pra gente já colocar a quantidade de alho aqui, ó, pra fritar. Pra gente já temperar esse feijão, né, gente? Ó, gente, esse feijão aqui, ó, vou temperar ele pra gente ter duas refeições. Dá pra gente comer hoje, né? E depois o que sobrar dele, gente, que eu não temperar, eu vou pôr nos potinhos, provavelmente vai dar uns dois potinhos, ó. Aí eu vou congelar, né, gente, pra gente ir fazendo depois, né? Mas o bom, gente, é a gente comer o feijãozinho fresquinho assim, ó. Cozidinho da hora, ó. Dá pra gente até fazer isso, né, gente? Mas a gente tem que tirar menos feijão pra cozinhar, né? Cozinhar um pouco menor. E a carne que eu vou fazer, gente, ó, essa carne aqui, ó. Aí eu vou fazer ela cozida. E olha o tanto que essa carne tá bonita, gente. Olha, que linda. Toda vermelhinha, gente. Olha que linda essa carne. Nossa, vou mostrar de pertinho pra vocês, gente. Olha aqui. Que carne mais vermelhinha. Que carne bonita, gente. Meu Deus, vai ficar uma delícia essa carne. E aí eu vou fazer ela, né, com a mandioquinha lá. Então, gente, olha, enquanto isso aqui, a gordura aqui já tá esquentando. Agora, gente, eu vou pegar aqui a quantidade de alho aqui, ó, pra fritar lá, né? Lembrando que esse alho já tem sal, gente, então não precisa colocar sal no feijão, né? Vou pegar aqui a quantidade que eu vou precisar pra temperar... Opa, caindo aqui, ó. Que eu vou precisar pra temperar o feijão, né? Ó, caiu ali, gente, na cebolinha, mas depois eu limpo. Então vamos fritar aqui, ó. Olha, gente, pra vocês verem, né? A gordura já tava bem quente já, ó. Gente, se vocês pudessem sentir o cheiro que tá aqui, a hora que eu coloquei esse alho, misericórdia. Pena que a tecnologia não avançou tanto assim, né, gente? Ó, agora vamos colocar o nosso feijãozinho aqui. Ó. Gente, eu peguei outra concha ali, ó, que aquela ali tava muito rasa pra tá pegando feijão, né? Então eu peguei essa outra concha aqui, que ela é mais funda, é melhor pra gente pegar o feijão lá dentro da panela, né? E colocar aqui dentro da outra, ó. Ó, gente, eu vou temperar esse feijão, que dá pra gente comer umas duas vezes, né? Então eu vou temperar essa quantidade aqui, ó. Olha que feijão lindo, gente. Dá só uma olhada nessa panela. Olha que feijão maravilhoso. Meu Deus.
Aqui, ó, como ele já tá bem grosso, né, ele cozinhou bem, então não vou precisar nem colocar muita água aqui pra ele engrossar o caldo não, gente. Porque, ó, pra vocês verem, eu não coloquei água aqui na panela e ó como é que esse caldo já tá bem consistente, ó. E agora eu já deixei uma aguinha fervendo ali, ó, no caneco, né? Aí eu vou colocar um pouco aqui. Não vou colocar muito, gente. Vou precisar colocar só um pouco, né? Porque ele já tá bem, bem grossinho já. Aí vou pegar uma aguinha aqui, colocar um pouquinho. Agora, gente, ó, prontinho, né? Já coloquei um pouco de água aqui. Só pra dar uma encorpada melhor, né, gente? Eu vou mexer aqui bem, ó. E aí já vou tampar a panela aqui e vou deixar ele ferver um pouco, né? Prontinho, gente. Pegar a tampinha aqui, já vou tampar aqui. E esse feijão aqui, gente, eu já vou tirar ele agora daqui, ó. Que eu vou ocupar esse fogo aqui, né? E vamos colocar ele nos potinhos, né? Pra pôr na geladeira. E olha só que feijão bonito, gente. Olha só. Que maravilha de feijão. Olha, gente, eu passei o feijão que tava aqui, ó, a panelinha, pro fogo de lá, ó, que é mais baixinho, né? E já coloquei a panela de pressão aqui, gente, ó, que eu tenho que colocar o arroz no fogo, né? Então, primeiro eu vou colocar a carne, gente, porque a carne é mais demorada, né? A carne com a mandioca pra cozinhar. Então, eu vou colocar a carne aqui no fogo primeiro, porque enquanto a carne vai cozinhando, vai fritando aqui, né, gente? A gente vai arrumando aqui, né? Vai adiantando aqui, a carne vai cozinhando lá, né? Olha, gente, eu vou fritar esse tanto de alho aqui, ó. Tirar essa quantidade aqui pra essa carne, né? Dá mais ou menos uma colher cheia, ó. Aí eu vou colocar lá, ó, pra fritar, né? Ó. Agora vamos fritar aqui, gente, ó. Gente, aí eu vou fritar a carne, eu vou fritar o alho aqui agora. A hora que o alho estiver amarelinho, eu vou jogar a cebola de cabeça, né? É assim que eu faço carne de panela, gente. Fazer aqui praticamente hoje, tem gente que fala que carne com mandioca cozida é vaca atolada, né? Uns falam vaca atolada, outros tem casa, fala carne de panela. Ó, gente, ficou amarelinho, não vamos perder tempo, né? Vamos jogar a nossa cebola aqui. Pra cebola, gente, ó, a cebola fritar com alho. Ô, cheiro delicioso, misericórdia. Que cheiro gostoso, Jesus amado, gente do céu. Esse alho fritinho assim da hora, ó, dá um cheiro muito bom. Quando a gente joga a cebola assim, gente, ó, a cebola aqui, eu acabei de picar ela agora, tá fresquinha. Dá um cheiro muito delicioso na cozinha, nosso Deus. Acho até que os vizinhos ficam sentindo o cheiro, pensa, já sabe que a gente já tá fazendo comida. Ó, gente, a hora que eu coloquei aqui a cebola, ó, tá vendo, pra fritar, ele já soltou um pouco de água, ó. Então vamos deixar ela secar aqui, essa água aqui, ó, um pouquinho. Aí a hora que ela secar essa água, começar a fritar, a gente já joga a nossa carne, né? Que carne linda. Gente, eu tirei o feijão, ó, e ele deu esse potinho, ó. Eu vou tampar aqui, ó, tá vendo? Eu achei que ia dar uns dois potinhos desse aqui, gente, ó, mas o potinho é bem grande, ó. Aí deu esse potinho cheinho. Enquanto isso, gente, ó, enquanto seca ali, ó, deixa eu ver aqui. É, vai demorar um pouquinho, vou abaixar o fogo. Vamos ligar o fogo da panelinha do arroz aqui, ó, e vamos colocar essa gordura do arroz aqui pra esquentar, ó. Derrumou o feijão aqui. Enquanto ela vai esquentando aqui, gente, ó, a cebola vai começar a fritar ali, que ainda tá com água, né? E o nosso feijão segue aqui no fogo, ó. Vou abrir pra vocês verem, pra nós dar uma olhadinha. Olha, gente, feijãozinho já tá aqui encorpando aquele caldo maravilhoso. Nossa, que gostoso, gente. Esse feijão vai ficar da hora. Que maravilha. Aí eu vou tampar ele ali de novo, né? Pra ele chegar mais rápido. O fogo tá bem baixinho e deixar aqui... Esquentar aqui o fogo, o óleo aqui da panelinha para fazer o arroz, né? A água ali tá fervendo, ó, aquela água ali tá fervendo no caneco pra gente temperar o nosso arroz. Enquanto isso, eu vou tirar aqui novamente a medidinha de... Ó, gente, ficou esse cebolinho aqui, ó. Gente, eu tô gravando hoje, com a mão eu tô segurando o celular e com a outra eu tô pegando as coisas, ó. Tô até meio desajeitada, gente, porque o meu tripé deu um problema ali, ó. Meu tripé quebrou a cabecinha dele, gente. Então eu tô sem tripé hoje pra gravar. O André vai arrumar pra mim agora de tarde, né? Mas nem por isso a gente vai parar de gravar por isso, né, gente? Não vamos deixar vocês sem vídeo, vocês sem conteúdo, porque o tripé estragou, não. Porque pra começar, eu comecei o canal, né, gente? Sem tripé, gravando assim, ó. Do jeito que dava. Fazia minhas gambiarras, colocava um monte de caixa uma em cima da outra. Colocava as panelas
fazia até panela, gente, para fazer aquela pia assim, eu colocava. Às vezes eu fazia assim, eu colocava uma panela em cima da outra para apoiar o celular, para filmar, né, para começar a gravar. Esse foi um dos meus primeiros vídeos, né, do canal. E então nem por isso eu desisti, né? Hoje, graças a Deus, eu tenho um tripé, gente, mas eu nem não é porque ele estragou aqui, tá com defeito, que eu não vou gravar, né? Não é esse o nosso objetivo aqui, né, gente? Ó, gente, tô esperando aqui, ó, tô falando com vocês, tô esperando esquentar aqui o óleo pra gente fritar esse alho aqui. E tô esperando também aqui, gente, ó, começar a fritar, porque ainda tá com água, tá vendo? Esperar secar essa água aqui, ó, pra gente colocar a nossa carne, ó. E essa carne de panela, gente, ó, pra vocês verem, ela tá uma carne nova, ó. Não tá aquela carne escura, né? Tá uma carne tão vermelhinha, gente, que ela, quando a gente... Minha mãe sempre falava, quando a carne tá assim, ó, bem viçosa, bem vermelhinha, é porque o gado é novo, né? Então ela tá uma carne bem macia. Rapidinho ela vai cozinhar. Vamos ver se já esquentou aqui, gente, ó. Isso. Já esquentou aqui o óleo, né? Bem na hora. Então, vamos fritar o nosso alinho aqui. Vamos fazer o nosso arrozinho fresquinho da hora também. Gente, engraçado, né? Ó, eu cozinho lá pra vender marmitex. E depois eu venho aqui pra casa, eu ainda cozinho aqui pra casa pra nós ainda, ó. Gente do céu, eu passo parte do meu tempo aqui no meio mexendo com as panelas, né? Parte do meu tempo do dia eu passo cozinhando. Cozinho no trabalho, cozinha em casa. E assim nós vamos indo, né? Ó, gente, agora eu vou misturar aqui o arroz, né? Com... Hoje eu deixei o alho fritar um pouquinho mais, gente. Ó, então o arroz vai ficar mais amarelinho, né? Quando eu deixo o alho fritar bem menos, o arroz fica bem branquinho. Eu gosto do arroz bem branquinho, gente. Mas não tem problema não, né? Vai ficar bonito do mesmo jeito. Ó, não vou deixar ele fritar muito, gente. Ó, agora eu vou já colocar água aqui, ó. O arroz é o mais fácil de fazer. O arroz sempre é o mais fácil da gente fazer, né, gente? Na comida. Fazer o arrozinho da hora, sempre ali rapidinho, né? No instantinho a gente faz. Ó, gente, já colocamos nosso arroz no fogo, feijão no fogo. Já aproveitei ali o tempo, enquanto secava a água daquela cebola ali pra colocar o nosso arroz no fogo, ó. Agora eu vou tampar aqui, já tá prontinho. E ó, gente, bem na hora, ó. Já tá... Ó, já tá começando a fritar aqui, ó. Já começou a fritar, ó. Já secou aquela água, ó. Tá vendo? Ó, já tá fritando. Então agora, gente, eu já vou pegar a carne de panela ali, ó, já vou colocando, né? Eu vou colocar aqui aos pouquinhos, ó. Agora é só mexer, gente, ó. Já coloquei toda a carne, gente, ó, tá vendo? Toda a carne que tava ali eu já coloquei aqui na panela. Agora eu vou mexer aqui, né? Bem, misturar bem aqui com o alho, com a cebola. E eu vou passar essa panela, gente, pra trás aqui, ó. Porque o fogo daqui é mais alto, né? Pra essa carne chegar mais rápido. Ó, gente, tá vendo? Ela já tá começando a fritar, ó. Ó, já tô virando aqui, ó, já tá começando a fritar. Ó. O fogo aqui tá alto, né? Então, a panela tá bem quente. Rapidinho essa carne vai ficar pronta. Deixa ela dar uma fritadinha aqui, gente, ó, um pouquinho, né? Ó. Aí agora eu venho aqui e mexo e viro de novo. Aí eu vou colocar mais uma água pra ferver, gente, que aquela água que tava fervendo ali, ó, eu coloquei no arroz. Então eu vou pôr mais uma água pra ferver, porque eu colocando uma água quente aqui, ó, quando eu terminar de fritar ela aqui, ó, eu colocando uma água quente, ela vai cozinhar mais rápido, né? Aí eu vou pôr um pouco de água ali no caneco pra ferver. Gente, vocês não sabem a sensação mais gostosa que eu sinto... Quando eu olho pro fogão, eu vejo o fogão cheio de panelinhas assim, as panelinhas tudo no fogo, né, gente? Olha ali, ó, acho tão lindo, sabe? Tão bonito. Ó, vê essa panelinha aqui fervendo, ó. Nossa, gente, eu acho tão bonito assim, ó. Panelinha de arroz fervendo, aí olha pra outra panelinha lá, vê o arroz, o feijãozinho no fogo fervendo. Eu acho tão bonito, gente, olhar pro fogão e ver as panelas assim. Fogão cheio de panela, cozinhando. Nossa, dá aquela impressão de prosperidade, né, gente? Pelo menos eu penso assim, né?
graças a Deus, dá a impressão que a gente tem o que colocar na mesa, a gente tem o que comer, a gente tem o que cozinhar ali pra nossa família comer, pra gente se alimentar, né, gente? Graças a Deus, né? Ó, gente, acabei de virar, né? Vou deixar ela ali fritando mais. Agora eu vou guardar esse potinho aqui na geladeira. Essa cebola aqui eu vou colocar depois, vou deixar ali. Esse alho aqui eu já vou guardar, que eu não vou ocupar ele mais, porque eu já temperei feijão, já fizemos arroz, já temperamos a nossa carne, então eu já vou guardar esses dois aqui. Vai já organizando essa pia aqui. Esse aqui também eu vou usar depois, né? Mandioca também eu vou colocar agorinha. Esse sazãozinho aqui eu coloco um pouquinho dele a hora que eu colocar a mandioca. E eu não coloco tudo, gente, eu coloco só um pouquinho, né? Então só esses aqui que eu vou usar agora, né? Então, usar daqui a pouquinho, né, gente? Eu falo assim, usar agora, porque esses aqui eu vou guardar, né? Vai ficar só esses aqui. Então, agora eu volto a mostrar pra vocês, gente, essas panelas aqui. Gente, ó, a água do arroz já secou. Então, vamos dar uma olhadinha no nosso arroz aqui, ó. Vamos dar uma viradinha aqui, gente, ó. E eu vou ver aqui se ele vai precisar de colocar mais água, né? Ó. Não vai precisar colocar mais água, gente, ó. Ele tá bem soltinho, ó. Então é só eu baixar o fogo aqui, ó. Deixar ele no fogo bem baixinho, gente. Não vai precisar colocar mais água. É só tampar aqui, ó. Né? O feijão ali, gente, ó. Vou mostrar pra vocês. Eu já desliguei, gente, porque ele já tá bom, ó. Olha, gente, tá vendo? Ó. Então o feijão já tá bom, gente. Então eu já desliguei ele. Agora eu vou tampar ali, deixar tampadinho, né? E a nossa carne aqui, gente, ó, já tá fritando. Ó, pra vocês verem. Aí sabe o que eu faço, gente, pra essa carne, pra quando eu faço carne de panela ou costela, assim, na pressão, pra não dar aquele caldo oliento, vocês estão vendo esse óleo que tá dando aqui, ó, no fundo da panela? Eu escorro esse óleo aqui tudinho depois, gente, antes de eu colocar água. A água ali já tá quase fervendo, né, agora eu já vou colocar. Então, gente, eu escorro esse óleo aqui, ó, tá vendo? Eu escorro numa peneirinha, ó, e tiro ele fora, porque senão vai dar aquele caldo gorduroso, né, aquele caldo cheio de óleo, então não é bom, né, gente, nem é saudável também. Então eu tiro isso aqui, ó. Então, agorinha que eu já vou escorrer ele, gente. Eu já vou até escorrer, porque ele já tá... Essa carne já tá boa, gente. Não vou deixar secar muito, não. Já tá boa já pra gente já jogar a nossa mandioca, né? Inclusive a água ali já tá, ó, pedindo socorro, gente. Já tá fervendo. Gente, aquela gordura, eu já escorri ela ali, ó. E agora, gente, ela começou a cozinhar de novo, soltar um pouquinho de água, ó. Mas não tem aquela gordura aqui mais, não. Já escorri ela tudinho, já tirei. Agora vamos colocar, gente, ó, a nossa mandioca aqui. Ó. A mandioca tá com um pouquinho de água, gente, que ela tava... Eu lavei ela ali, né? Então vamos colocar nossa mandioca aqui. Aí já vamos colocar também, gente, aproveitar agora, já vamos colocar a nossa pimentinha de cheiro, ó. E agora eu vou abrir o sazon ali, gente, e já vou colocar o sazon também. Gente, eu fui abrir ali, abrir o sazon, gente, ó, pra colocar aqui, ó. Então já vou colocar um pouquinho de sazon aqui. Gente, eu coloco esse pacotinho aqui, ó, colocar só um pouquinho, ó, vou pôr mais não. Coloquei menos de meio pacote, gente, então, daquele pacotinho. Agora já vou colocar água aqui. Ó, já vou colocar água quente, gente, que essa, que ela vai cozinhar mais rápido, né? Porque se a gente colocar água fria aqui, então ela demora mais, né? Gente, essa carne tá num cheiro que vocês não têm noção aqui. Meu marido acabou de entrar aqui na cozinha agorinha, gente. O André, ele acabou de sair, mas as crianças... Aí ele falou assim, nossa, mas tá cheirando demais essa cozinha, mas tá um cheiro delicioso, gostoso demais. Falei pra ele, é o tempero em caseiro aqui, ó. Comidinha fresquinha, comidinha feita aqui todo do dia, tudo da hora, né? Cheira mesmo. E aí agorinha ele já chega, né, gente, pra jantar. Aí vamos preparar aqui nossa comidinha, ó, gente, ó, prontinho. Agora eu vou tampar essa panela aqui e deixar cozinhar, né? E agora o que ficou aqui, gente, eu vou dar só uma limpeza aqui nessas pias, ó, lavar com as loucinhas ali, dar uma limpadinha aqui. Vou tampar essa cebola, que essa cebola aqui a gente vai colocar só por último, né? Esse sobrinha de sazon aqui, ó, sobrou metade, eu vou colocar na geladeira. E agora a gente vai tampar a panela aqui, gente, ó, e vamos colocar... É, pra cozinhar, né? Pegar pressão. Peraí, gente, com a mão só não vou conseguir tampar essa panela. Olha, gente, já passei a panelinha de feijão pra cá de novo, né? E passei a panela de carne com a costela pra cozinhar lá na boca de trás. Porque a boca lá de trás, gente, ó, ela é mais forte, né? Ela é daquelas grandes. Essas da frente aqui, ó, é pequenininha, né? Essa de cá, ó.
Então eu passei para lá, então agora é só a gente esperar essa carne ficar pronta, né? O feijão tá pronto, o arrozinho aqui tá no fogo bem baixinho aqui, ó. Então provavelmente daqui a pouquinho tá pronto, gente, ó. Deixei no último do baixinho. E agora eu vou só dar uma organizada aqui nessas louças e depois eu vou fazer uma saladinha de tomate, né? Vou picar uns tomatinhos pra gente fazer uma saladinha aqui. Depois eu volto pra mostrar pra vocês a nossa comidinha deliciosa. Fresquinha do dia, da hora, um almoço com uma comidinha completa, né? Deliciosa. Então, gente, agora eu sentei aqui, ó. Coloquei todas as panelas no fogo, né? Gente, não tem coisa melhor do que a gente comer uma comidinha caseira, né? Aquela comidinha caseira feita ali tudo da hora, um arrozinho da hora, um feijãozinho da hora, uma carninha feita da hora, né, gente? Nossa, não tem coisa melhor, né? Olha, gente, eu machuquei minha mão aqui, ó. Queimei, gente, lá na panela, nas panelas lá, cozinhando, né, lá na frente. Então é isso aí, gente. Mas não tem coisa melhor, né? Aí eu já coloquei lá a carne com a mandioca, já está cozinhando. O arroz já está no fogo bem baixinho, agora já está pronto. Feijão está pronto também. Agora eu sentei aqui um pouquinho, gente, para descansar um pouquinho a perna, né? As pernas aqui, ó, porque nossa senhora. Gente, hoje eu já fui lá para frente, já trabalhamos, já ganhamos o nosso dia, né? É dias de luta, dias de glórias, né, gente? Minha mãe falava bem assim, que não existe dias de glórias sem dias de lutas, né? Então é corrido, gente, a nossa vida é corrida. Eu tenho uma rotina muito corrida, gente, sabe? Trabalhar mexendo com alimentação não é fácil. A gente fica muito tempo em pé, né? Então, a gente não para, a gente tem horas pra tá lá, né? Pra colocar a comida nas panelas, pra fazer, pra cozinhar. Tem horário pro almoço ficar pronto, né, gente? Então, a gente que tá ali, ó, a gente tá vendendo o nosso trabalho pro nosso cliente. Então, a gente tem que dar o de melhor, né, gente? E tudo que eu faço, gente, eu faço com muito amor, com muito carinho. Vocês podem ter certeza disso, gente. Quando vocês vêem aqui, ó, eu limpando a minha casinha, eu dou de melhor. Eu tando gravando, gente, ou não? Porque eu tô gravando, né, gente? Vai fazer agora um ano que eu tô aqui no canal, né? E então, agora que eu tô começando a gravar pra vocês, né, praticamente. Então, a minha vida toda, gente, eu sempre gostei de limpar a casa, de cuidar do meu lar. Mesmo quando eu era solteira, antes de eu casar, meu pai vivia falando pra mim, gente, que eu ficava com o rodo e a vassoura na mão o dia inteiro. Meu pai falava pra mim assim direto, meu Deus, menina, quando era dia de domingo, gente, eu e minhas irmãs, a gente sempre trabalhou pra fora, né? Sempre trabalhamos em loja, então sempre foi muita correria. E aí meu pai falava pra nós, né? Falava bem assim. Aí dia de domingo, tô aqui olhando pro Vitor aqui, gente, ó. E tô saindo do foco. Voltando aqui, gente, eu tava aqui, fui falar com o Vitor aqui. Aí meu pai sempre falava, gente, que o dia de domingo era o único dia que a gente tinha pra ficar em casa, né? Segunda a sábado a gente trabalhava pra fora. Aí quando era dia de domingo, eu ia aproveitar, gente, que eu tava em casa, eu ia lavar a casa todinha, jogava água nas varandas, nas calçadas, lavava tudo, limpava tudo, deixava tudo limpinho. E era o dia também que meu pai tava em casa pra descansar, né? É o dia que ele tava em casa, que ele não tava trabalhando. Aí ele sempre falava pra mim, né? Falava assim, menina, sai com esse rodo e com essa vassoura atrás de mim. Você fica o dia inteiro com essa vassoura, com esse rodo na mão. Então, gente, desde criança, assim, eu sempre gostei de estar limpando a casa, de estar organizando. Sempre gostei de ver tudo limpinho, tudo organizadinho, né? E até hoje é assim, gente. Hoje eu já sou mamãe, já sou dona de casa, já sou casada, já tenho aqui a nossa rotina, né? Tenho o meu lar, minha casinha aqui. Então, é a mesma coisa, gente. Eu faço tudo com muito amor, com muito carinho. Mesmo se eu tenho uma obrigação pra fazer, um serviço pra fazer, mesmo que eu não goste de fazer aquilo, gente, se eu pegar pra fazer, eu vou dar o meu melhor. Eu sou assim, gente, eu penso assim. Se eu vou limpar minha casa, eu vou faxinar, eu gosto de faxinar, de limpar, jogar água, deixar tudo limpinho, eu gosto de dar o meu melhor. Se eu vou cozinhar, vou fazer uma comida ali, gente, eu gosto de me dedicar, de fazer tudo com muito amor, com muito carinho, né? Então, é assim, gente, eu tô aqui no canal gravando pra vocês, né? Tudo com muito amor, com muito carinho também. É sempre assim, né, gente? E as pessoas percebem, né? Quando a gente é dedicado ao que a gente faz, quando a gente faz com amor, quando a gente faz com carinho, quando a gente faz com satisfação, né? Um trabalho, um serviço ou algo que dá nas nossas mãos para nós fazer, né, gente? É uma confiança que alguém dedica nas mãos da gente, né? Então, eu espero que vocês estejam gostando de estar acompanhando aqui os meus vídeos, meus vlogs, né? Eu espero estar motivando vocês aí de alguma forma, né, gente? Com a minha rotina corrida, né? Mas se eu estiver motivando aí uma mamãe, uma dona de casa, uma mulher aí do outro lado,
já tá valendo pra mim, né, gente? A gente já conseguiu motivar uma pessoa. E isso é muito importante, né, gente? É, porque já pensou, gente, se a gente não conseguir motivar ninguém, é muito triste, né? Muito decepcionante. Então, pra mim, gente, se passar 100 pessoas aqui e eu conseguir motivar uma pessoa, pra mim já tá valendo demais, né? Já vale prêmio de ouro. Então é isso aí, gente. Agora eu vou lá mostrar pra vocês lá, né? A nossa comidinha, como é que ficou, a nossa comidinha caseira. Vou lá mostrar pra vocês. A carne lá já começou a pegar pressão. Daqui eu tô escutando o barulhinho dela lá, né? Então agora eu já vou lá na cozinha mostrar pra vocês, né? Então eu espero que vocês gostem, então já deixa o like de vocês aqui pra me ajudar, se você ainda não deixou. Se inscreva aqui no nosso canal pra você receber sempre esse tipo de vídeo, esse tipo de vlog aqui. Agora nós vamos sentar lá na nossa mesa, vamos comer daquela comida deliciosa. É simplesinha, gente, mas é com muito amor, com muito carinho. Aqui em casa, gente, falando isso, a gente não gosta muito de comida cheia de perequetê, não. Perequetê que eu faço, gente, é assim, eu falo, é assim, ó. Comida, aquelas comidas chiques, sabe? Essas coisas assim. A gente não é muito chegado, não. Aqui nós gostamos mesmo daquela comidinha caseira, comidinha brasileira, né? Comidinha que a gente come ali, a gente senta na mesa, a gente come, se delicia e mata a fome, né, gente? Enche a nossa barriguinha. A gente gosta de comer um arrozinho ali da hora, um feijãozinho da hora, uma carninha feita da hora, uma saladinha e tá tudo bem, gente. É isso que a gente gosta, sabe? Aquelas comidas cheias de coisa arada, de esses trem difícil de fazer, coisa que a gente quase não come, a gente não gosta, não. Nem as crianças, nem eu, nem meu marido, né? Então eu sempre faço aqui aquela comidinha caseira, aquela comidinha que todo mundo tem aí na sua mesa, né? Na sua casinha, no seu lar, aquela comidinha que a gente sustenta, né? Porque, gente, fala sério, um arrozinho, feijão, uma carninha e uma saladinha ali sustenta, né? Nos sustenta, nos deixa feliz, satisfeito e saciado, né, gente? Então é isso aí, vamos embora lá pra cozinha. Já passou um pouquinho, né, gente? Agora eu vou tirar a pressão dessa panela, ó. Vou desligar o fogo aqui primeiro, né? Pra gente já olhar essa carne, né, gente? Vou tirar a pressão da panela ali, ó, porque eu acho que ela já tá pronta. Já tem um tempinho já que ela tá no fogo. Aí eu já fiz uma saladinha de vinagrete pra gente comer, né, gente? Com nosso arrozinho, nosso feijãozinho, nossa carninha de panela com mandioca, né? E aí agora eu vou colocar lá na mesa e eu mostro pra vocês tudinho. Gente, a hora que essa carne ficar pronta...
Thank you.